Olá! Neste vídeo eu apresento a vocês este estudo intitulado O Trabalho Prescrito e o Trabalho Real no âmbito da orientação à iniciação científica. Os autores deste estudo são eu, Geice Martins de Alencar Souza, e o professor Luiz Antônio Tonin, da UFSCar. A orientação em pesquisa acadêmica compõe a lista de possibilidades de atuação do docente de ensino superior. A função de orientador é aquela de educador cuja experiência mais amadurecida é compartilhada com o orientando num processo conjunto de construção de conhecimento. A orientação requer que o pesquisador seja competente e imbuído de conhecimentos e práticas de pesquisa que a torne efetiva, atuando como um guia para aquisição de conhecimento, bem como para o desenvolvimento pessoal e intelectual do orientado. O trabalho de orientação se apresenta como uma tarefa complexa que permeia aspectos acadêmicos, profissionais e pessoais. São acadêmicos no sentido de direcionamento, compartilhamento de experiência e construção de conhecimento. São profissionais porque proporcionam a vivência da profissão, a formação de rede de contatos. E são pessoais porque permeiam as expectativas e frustrações. O Programa de Bolsas de Iniciação Científica, o PIBIC, é um instrumento utilizado pelo Conselho Nacional de Desenvolvimento Tecnológico, CNPq, e por outras instituições de apoio à pesquisa para concessão de bolsas para incentivo à formação acadêmica, científica e profissional dos estudantes. É um diferencial na trajetória profissional. Proporciona o enriquecimento da experiência acadêmica, prepara os alunos para a pós-graduação e aumenta o engajamento em pesquisa nas instituições de ensino superior, tanto do lado dos alunos quanto dos orientadores. Nesse sentido, o objetivo deste estudo foi analisar como ocorre o trabalho real de orientação de estudantes vinculados ao programa de iniciação científica frente ao que se encontra prescrito a partir de conceitos de análise ergonômica do trabalho, AET, utilizando-se do caso de uma instituição de ensino superior pública localizada no Centro-Oeste brasileiro. Trata-se de uma pesquisa com abordagem qualitativa, desenvolvida por meio de estudo de caso. A coleta de dados aconteceu de setembro de 2022 a abril de 2023 e foi realizada por meio de questionário online autoaplicável e por meio de entrevista. Foram analisados os procedimentos adotados pelos orientadores diante das tarefas prescritas, a percepção deles sobre as suas responsabilidades no que envolve o programa, as suas motivações para atuar no programa de iniciação científica, as dificuldades enfrentadas e as estratégias para superar esses problemas. Participaram do estudo 14 docentes. Como resultado, foi possível perceber que a regulamentação para participação na iniciação científica ocorre por meio de instrumentos de seleção, editais e chamadas, que são reconhecidos pelos pesquisadores como principal instrumento normativo para participação no programa. Além disso, como principais percepções identificadas, destacam-se que os pesquisadores reconhecem a importância do acompanhamento institucional do trabalho desenvolvido por meio de relatórios parciais e finais e apresentação no evento de divulgação científica do programa, que ocorre ao final do ciclo anual, apesar de haver o acompanhamento da orientação. Também eles reconhecem essa importância do acompanhamento institucional. Acreditam que a responsabilidade de acompanhamento dos prazos relativos à bolsa é principalmente dos estudantes. Os resultados obtidos indicaram que, no entendimento dos orientadores, a participação desses estudantes nos projetos de pesquisa é principalmente destinada ao aprendizado de métodos e técnicas de pesquisa, que possibilitam a colaboração efetiva nos projetos e servem como oportunidade para estimular o ingresso dos estudantes no mestrado. Além disso, acreditam que poderia haver maior flexibilidade nas normas para substituição em caso de desistência do estudante. Os principais fatores de sobrecarga identificados foram a indisponibilidade de equipamentos e materiais, a limitação de recursos financeiros e a indisponibilidade dos próprios estudantes para a execução das atividades previamente planejadas. Para superar essas dificuldades, foram destacadas as ações que envolvem o ajuste dos cronogramas e dos métodos de pesquisa. Os resultados indicaram ainda que os orientadores compreendem as suas responsabilidades e adotam procedimentos coerentes com as prescrições estabelecidas e estão alinhados aos objetivos do programa quanto ao estudante. Porém, há oportunidade para ampliar o esclarecimento no que se refere às implicações institucionais diante de eventuais desistências. A possibilidade de contribuição para a formação dos estudantes se destaca como fator motivacional para o trabalho de orientação e iniciação científica. É importante pensar em estratégias que ampliem a valorização dessa atividade docente, que é tão relevante para a formação de estudantes da graduação. Nesse sentido, essa análise sobressai como uma oportunidade para estudos futuros.